Olá, queridos estudantes do 10º ano do Ensino Secundário Geral, como estão? Espero que estejam bem. Hoje, o nosso tópico é sobre as áreas naturais do Timor-Leste, que está no Manual do Aluno do 10º ano do Ensino Secundário Geral, na página 11. Antes de começar, queria perguntar a todos vocês. Quem sabe o nome da nossa primeira área natural protegida que localiza em zona leste do país? Caros alunos, através desta aula vamos encontrar a sua resposta. O Timor-Leste abrange diferentes áreas naturais terrestres e áreas naturais aquáticas. Vamos ver a cada uma dessas áreas. Primeiro é as áreas naturais aquáticas. Estas áreas dividem em dois grupos. São áreas costeiras e de mar aberto e áreas úmidas, rios e lagos. Vamos ver mais por menor. As áreas costeiras e de mar aberto, que englobam o ecossistema marinho, as áreas costeiras, que incluem as praias e os estuários de rios e de ribeiras, também incluem as zonas de mar pouco profundo, onde existem os recifes de coral e zonas lodosas. Dentro das florestas costeiras, destacam-se as florestas de mangal, que se localizam sobretudo na costa norte de Timor-Leste. Particularmente, esses mangais evitam a costa sofre a erosão e retêm os sedimentos vindos dos rios e ribeiras. As zonas de mar aberto mais profundas têm grande biodiversidade, porque habitam espécies de elevado interesse biológico, como por exemplo Nautilus, uma das espécies mais antigas do mundo, e espécies protegidas como golfinhos, baleias e tartarugas. As zonas de mar aberto de Timor-Leste são importantes para o desenvolvimento de atividade de pesca e ecoturismo. O segundo grupo de áreas naturais aquáticas é áreas úmidas, rios e lagos, ou ecossistema de água doce, que incluem as áreas úmidas de pantanos, os rios e ribeiras de água correntes e os lagos e lagoas de água paradas. Em Timor-Leste, existem mais de 100 rios, a maioria nascendo no interior da zona montanhosa e úmida. Essas áreas são essenciais para a migração das aves e para a proteção de espécies endêmicas de peixes e também habitat de muitas espécies vegetais e de animais, como roedoras e répteis. A seguir, vamos falar um pouco sobre as áreas naturais terrestres. Queridos estudantes, vocês podem ver a figura 1.1.2 sobre as áreas naturais do Timor-Leste no seu manual do 10º ano de escolaridade, na página 11, que mostra as áreas naturais do Timor-Leste divide em 4 áreas. Vamos analisar um por um. As áreas de baixa altitude e áridas em Timor-Leste, sobretudo na costa norte, que são cor amarelo no mapa, Baucau, Manatuto, Dili, Liquiçá, Maliana e Pante Macassar, com as seguintes características. As regiões quentes e de baixa altitude, até baixa 600 metros, solos pobres, exceto junto a rios e ribeiras, têm temperatura média acima de 24 graus Celsius, uma precipitação anual baixa e uma estação seca dura 5 meses. A floresta de folha caduca era o ecossistema original e foi substituída sobretudo por ecossistemas agropecuários, prados ou terrenos com erosão ou matas como os que rodeiam Dili. As áreas de montanha, que no mapa, com cor verde, Aileu, Gleno e menor parte de Suai, Ainaro, Same, Viqueque e Baucau, essas regiões têm altitude acima dos 600 metros, a temperatura normalmente é inferior a 24 graus Celsius,
A precipitação é alta e a estação seca dura 4 meses. Nessas regiões encontra a maior parte da floresta original que ainda resta em Timor-Leste e os terrenos são bons para a agricultura e usados para cultivar café. Áreas quentes e úmidas localizam sobretudo na Costa Sul, que no mapa com cor vermelha, Suai, Ainaro, Same e Viqueque. As características são altitude até 600 metros, temperatura acima de 24 graus Celsius, o seu clima úmido, a estação seca dura em média 3 meses, a floresta é tropical com abundante biodiversidade. E por último, as áreas quentes e muito úmidas, que localizam na zona leste e no mapa com cor laranja, Lautem, Los Palos. Onde abundam planaltos, a floresta tropical foi eliminada e os terrenos foram transformados em campos de pastagem e de agricultura. Na região leste, localiza-se ainda o Parque Nacional de Nino Cone Santana, a primeira área natural protegida do país, que engloba áreas terrestres e aquáticas. A biodiversidade deste parque é riquíssima, tendo várias espécies endêmicas. Agora, vocês já encontraram a resposta da minha pergunta no início da aula. Sim, a resposta é o Parque Nacional do Nino Cone Santana. Obrigada pela vossa atenção e até já.